Oi, gente. Olha, hoje eu vou ensinar pra vocês a receitinha daquela maionese verde. Quando a gente compra hambúrguer na rua e vem aquela maionese que a gente ama e não sabe como ela é feita, então, ela é super fácil, você nem vai acreditar. Deliciosa, aqui em casa eu nunca mais deixei de fazer. Vamos preparar? Então, gente, olha, nossa maionese é bem prática, tá bom? A gente vai preparar no liquidificador, são poucos ingredientes, a maioria deles é mais assim no olhômetro mesmo, não tem muita quantidade. Mas eu vou dizer pra vocês a quantidade que eu tô usando aqui, tá bom? É mais ou menos a gosto. Então, ó, botei o leite. Vou botar, ó, o sal e a pimenta do reino. A metade de um dentinho de alho, tá? Se vocês gostarem mais forte, pode botar mais. Mas esse aqui já dá um bom temperinho. E aqui eu tô usando a salsa, que eu peguei mais ou menos um terço do molho dela, tá bom? Então a gente vai bater ela aqui. Então, ó, bati esses ingredientes. Agora eu vou tampar, vou tirar essa parte aqui de cima do liquidificador. E eu vou acrescentar o óleo. Vai espirrar um pouquinho, tá, gente? Mas é assim mesmo, a gente vai acrescentar até ele engrossar. E aí você vê se você quer uma pastinha mais grossa ou uma pastinha mais rala, tá bom? E aí vai depender da quantidade de óleo que você colocar. Mais óleo, mais grossa, menos óleo, mais ralinha. Então vamos lá. Com o liquidificador ligado, tá bom? Essa parada de espirrar, tá? Quando vai engrossando. Aí você vai olhando e vai ver como você quer, tá bom? Ó, já tá bem grossinha, eu vou parar. Então, olha como é que ela engrossa. Olha como é que ela fica grossinha. Isso aqui a gente nem botou na geladeira ainda, tá? Depois de botar na geladeira, ela vai ficar mais grossa ainda. Olha, então pra mim essa consistência já tá boa, tá? Se vocês quiserem, botem mais e batam mais um pouquinho, que ela vai ficar mais grossa. Então, gente, olha, bateu tudo, chegou no ponto, só botar pra gelar e ela tá prontinha, tá bom? Vocês podem botar, se vocês forem fazer em casa, podem botar nesses potinhos assim, ou se vocês quiserem pra sanduíche, igual a gente come na rua, pode botar nesses aqui, tá bom? Então, ó, olha como é que ela tá grossa e bonita. Ó. Prova, se tiver bom pra vocês de sal, se não tiver, pode acrescentar mais um pouquinho. E olha, ela tá prontinha pra servir. Então, gente, olha, é importante dizer que essa maionese verde ou molho verde, tem gente que chama maionese, tem gente que chama molho, ela tem validade por 3 dias na geladeira, tá bom? Então, se você for consumir pouco, faz menos da receita, tá bom? São 3 dias só na geladeira. Então, gente, olha, simples assim, nossa maionese verde tá pronta, tá bom? Dá pra você fazer a maionese, dá pra você fazer um hambúrguer caseiro, porque a gente tem receitinha aí no canal também, tá bom? É só dar uma olhadinha, junta tudo e que delícia de lanche que vocês têm no final de semana. Espero que vocês tenham gostado dessa receitinha, não esquece de deixar um gostei aqui embaixo, de compartilhar com os amigos, se inscrever no nosso canal se você ainda não é inscrito e até o próximo vídeo. I see the light inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape and fly away tonight.